Galera, eu tô aqui. Eu tava jogando a partidinha de boa, né, mano? Aí, puf, então o cara assim, tá com dois com o Dima e tudo mais, né, mano? E ele tá falando pra ganhar. Falando que eu só vou aceitar. Então vamos lá, né, mano? Fazer mais estratégia. Vamos lá. Ui, caramba. Vamos lá. Tô com repulsão na espada, mano. Não é burro, né, mano? Tem que combater muito. É, mano, foi isso aí, né, mano? E só aceita ali aqui, ó. Só aceita, mano. Tem respeito. Nada impossível, né, mano? Então é isso. Falou e tchau.